Ora, boas, galera. Cá estamos para mais um jogo dificílimo da Copa. Quanto ao Ars. Difícil, galera. Então é assim, galera. Precisamos de um bom resultado para conseguir ainda sonhar em renovar o título de campeão da Copa. Como podem ver, iremos mostrar. Já temos jogadores com a moral em lume, com remate bem forte, bem potente, bem colocado. Vamos ver. Neste vídeo vou fazer algo diferente e vou-vos tentar mostrar com imagens algumas coisas que eu penso durante o jogo. Poderão ver pelas imagens, pelos símbolos, as alterações que eu vou fazendo durante o jogo. Portanto, espero que vocês gostem, entendam aqui o sistema da minha maneira de pensar e depois no fim quero a vossa opinião aí nos comentários do vídeo. Espero que gostem. Se tiver algumas questões, vamos para cima deles e vamos lá então ver se a equipa está concentrada hoje para sonhar com ser campeão. Como podem ver aqui, as equipas são muito equilibradas. Ars com 109,4%. Nós, Revolta, com 109,6%. Temos 2 décimas a mais que o adversário. Mas atenção, o adversário está na nossa lista de amigos. Ele vai jogar no seu 4-2-3-1. Nós vamos jogar no nosso 3-1-4-2. Estamos com mais gente no meio campo. Temos 4 pessoas no meio campo, ele tem 2. Tem 2 MCs, nós temos 2 MCs, mais o ML e o MR para fazer a diferença. E o ataque dele está marcado. Não podemos vacilar, não podemos falhar aqui nas marcações. Ordens táticas, galera. Como podem ver aqui, estamos só a subir o nosso ML. O nosso Elcher. Elcher está para fazer a diferença, para ajudar no ataque. O nosso defesa direito também está com a moral em lume, também poderá fazer a diferença. Vamos concentrar-nos, vamos tentar ver as ordens. Mentalidade da equipa, normal, preferência de passe pelos dois flancos, estilo de passe curto, forçar contra-ataques ligado, estilo de pressão baixa, estilo de corte duro, estilo de marcação à zona e linha de impedimento desligada. Vai ser um jogo complicado, galera. Nós sonhamos, nós estamos inspirados, estamos com fé que vamos conseguir um bom resultado. Faltam 2 minutos, o Ars é um jogador que adicionamos esta temporada como amigo, portanto certamente ele segue os nossos jogos. Começa a ser difícil porque muita gente vê os nossos jogos e já sabe a minha maneira de pensar. Galera, vamos lá, estamos prestes a começar o jogo. Quem não for inscrito, inscreva-se, liga as notificações, já sabem, ao inscrever-se ganham logo 20 moedas para participar nos jogos do chat, galera. Há muitos jogos aí no chat para no final da temporada quem ficar em primeiro pode ganhar uma camisa ou um escudo. Como é que nós estamos aqui na Copa? Vamos dar aqui uma olhadela. Estamos aqui nos quartos de final, quanto ao Ars. Temos meio caminho andado para a final, galera. Temporada passada fomos campeões. Será que conseguimos chegar esta temporada? Não saberemos, mas vamos lá. Estamos confiantes. Esta temporada a equipa só perdeu ainda um jogo. Um jogo que eu acho que foi injusto o resultado, mas o que conta é o resultado final. Tal como vos disse, neste jogo vou tentar mostrar com algumas imagens para vocês verem o que é que eu vejo, onde é que eu altero durante o jogo ou porque é que altero durante o jogo algumas situações. Vou falar pouco, vou mostrar muitas imagens, mas em algumas situações eu vou falar para tentar explicar melhor. Vamos lá, galera. Vamos na fé, galera. Bora lá. Então vamos lá, galera. Logo quando começa o jogo, seja qual for o jogo, a primeira coisa que temos de fazer é analisar a equipa do adversário. Qual é os pontos fortes, qual é os pontos fracos e como é que nós vemos isso? Por onde é que ele ataca, por onde é que ele defende, qual é os jogadores que estão com a melhor nota? É essas situações que nós vamos ter que analisar. Por meus minutos, eu quero analisar, como podem ver, ele está a atacar muito. Quero ver qual é o jogador que vai ter boa nota dele, qual é os nossos jogadores que vão ter má nota e é a partir daí que nós vamos começar a analisar a tática. Como podem ver aqui, temos o Elcher já a subir com seta desde o início. É por isso que nós vamos começar a fazer as nossas jogadas. Viram lá nas estáticas? O Elcher com seta a subir já no ataque? É por isso que vamos começar no ataque. Bora lá! Galera, aqui como podem ver ainda só temos um remate à baliza. Apesar de ter feito
de golo, vão reparar que o número 1 e o 20 estão a subir muito lá para a frente. Está muita gente a juntar-se lá no ataque. E o que é que vai acontecer? Podem ver aqui neste lance. O nosso ML vai à linha, cruza, mas olha a quantidade de jogadores que está aqui no meio. O que é que isto quer dizer? Vamos ter dificuldades em furar a defesa. Temos que abrir o jogo para tentar controlar o jogo. Tentar furar pelo meio com muitos jogadores é difícil. O que é que nós podemos fazer? Tiramos aqui de nisto, porque certamente ele joga pelas laterais e pelo meio, e vamos colocar só pelas laterais, a ver se abrimos mais o jogo. Bora lá, galera! E podem ver aqui que os nossos STs, como tem muita gente no meio, não conseguem ter boa nota, não conseguem se superiorizar e se ganhar vantagem. Então o que é que nós fizemos mesmo foi alterar pelas laterais. Ele continua no ataque, mas vamos lá então tentar organizar, ver o que é que isto vai dar. Bora lá! Como podem ver aqui, ele continua a fazer poucos remates, apenas o remate que deu golo. O que é que nós podemos fazer? Ele continua com uma nota. Se já mudamos pelas laterais, só podemos fazer o quê? Estamos aqui a analisar. Normalmente eu gosto sempre de mudar a posição do jogador. Vamos esperar mais uma jogada. A ver aqui, o estádio está cheio, ele chuta, não deu nada. Ele, como não melhora a nota, continua com nota muito ruim. Nós vamos trocar a posição. Pode ser que o defesa que esteja a marcar o nosso ST esteja a dar muito trabalho a ele. Então trocamos posição, não gastamos uma substituição e vamos ver se realmente assim funciona melhor ou não. Galera, outra das coisas que temos que tomar atenção durante o jogo é que estilo de passo o adversário está a jogar. Como podem ver ali, 73%, nós estamos com 83%. Isso quer dizer o quê? Quer dizer que ele está a jogar com passos longos. E se repararem, ele já que está a jogar com passos longos, o ataque torna-se mais direto. Mas falha muitos passos e perde a posse de bola. Por isso temos mais posse de bola do que o adversário. Neste caso, ele estando a tentar surpreender a nossa equipa, nós não podemos começar a jogar ao ataque com força, porque senão vamos ser surpreendidos. O que é que nós temos hipótese? Ou jogamos normal, ou também sendo de uma equipa mais forte, jogamos um pouco mais defensivo também, para ele provar do próprio veneno. Portanto, quando alguém joga na defensiva, muita atenção com os contra-ataques do adversário, ok? E outra das coisas que vocês têm que tomar atenção é, sempre que o adversário estiver a jogar com passos longos, se vocês quiserem controlar o jogo, têm de pôr passos curtos. Se colocarem mistos, não funciona tão bem, porque mistos faz 15 minutos passos curtos e 15 minutos passos longos. Portanto, quando vocês estão nos 15 minutos passos longos, poderão falhar um passe e sofrer um contra-ataque e sofrer golo. Portanto, já sabem, contra adversários com passos longos, muita atenção a jogar com passos curtos para ter controle do jogo. Vamos lá então ver mais uns lances, a ver se a gente consegue perceber onde é o ponto fraco do adversário. Galera, vejam este lance. Apesar de nós estarmos a ver que funciona pelas laterais, vejam o buraco que existe aqui no meio. Não está aqui ninguém, nem defesa adversário, nem atacante adversário, não está ninguém. E eu aqui ao estar a jogar pensei em explorar este ponto fraco aqui do adversário. Então vamos lá tentar colocar ali um jogador ali. Neste caso, como eu não tenho AMCs, vou fazer o minha champ para ajudar um pouco mais aqui, como se fizesse de AMC. Como podem ver, ele não tem DMC, nós vamos fazer com que o minha champ saia de lá da ST e venha a fazer da AMC para construir um pouco melhor o jogo. Neste caso, desligo o contra-ataque para a equipa ter mais posse de bola, e quando a equipa tiver muito mais posse de bola, volta a pôr o ataque ligado. Sempre que nós desligamos o contra-ataque, ficamos com muito mais posse de bola. O que é que eu aqui também estou a ver? Estou a ver que o nosso MR, o Mahmoud, está a jogar 7-3 e o nosso Elcher está a jogar 6-9. Portanto, o Elcher é quem tinha a 7 a subir. Vou desligar o Elcher a subir e vai subir o Mahmoud, que está a jogar muito melhor. Temos que aproveitar o nosso melhor jogador. Ele está a jogar melhor? É isso mesmo. Vamos trocar. Vamos lá. Vejam aqui, quando desligamos o contra-ataque, ficamos com mais posse de bola. Neste caso, já temos mais posse de bola. O que é que vamos fazer? Vamos voltar a ligar o contra-ataque para surpreender o adversário. Bora lá. Agora, as dicas que fomos vendo ao longo do vídeo, vamos aplicando durante todo o jogo. Vamos analisando que os jogadores estão a jogar bem, que os jogadores estão a jogar mal. Vamos fazendo várias alterações, confundir a equipa adversária para tentar ter um bom resultado. Vamos lá então. Vou deixar vocês agora pensarem um pouco no jogo, para quero saber que jogadas diferentes vocês faziam, que ordens táticas
de jogadas vocês fazeriam e depois quem tiver dúvidas coloca aí uma mensagem no vídeo. Bora lá! Galera, aqui o nosso MR tínhamos colocado com seta a subir, já vi que ele não está a render, então vamos tirar seta mais uma vez, bora lá. Desta vez vamos alterar as setas aqui do Mieschamp e do Martins. O Mieschamp não estava a conseguir ajudar a recuar, então vamos pôr o Martins a recuar e o Mieschamp ficar lá na frente. Vamos lá ver se faz diferença agora. Galera, nesta jogada não sei se foi de trocarmos táticas, formas de atacar tantas vezes, que aqui é uma jogada nunca vista. O guarda-redes a lançar um contra-ataque, uma jogada acho que ou é recente no jogo ou então não sei se foi de mudarmos várias vezes as táticas, mas talvez seja recente porque eu nunca tinha visto este contra-ataque. E assim, galera, foi o nosso jogo da Copa. Espero que vocês tenham gostado, espero que tenham entendido aí a lógica das alterações que eu faço. Quero agradecer aqui ao Emanuel, ao Vali, ao Bruno, ao Mário, ao Filipe, ao Paulo, ao Alexandre, ao Maicon, ao Hélio e ao Henrique e ao Carlos pelo suporte. Foi um jogo bem conseguido da nossa equipa, ele apenas fez dois remates, perdeu o controle do jogo. Galera, a nossa equipa esteve muito bem contra uma equipa muito forte também, muito parecida à força da nossa equipa. Aqui diz preparar-nos bem nos treinos, e esta é a recompensa, que vitória incrível, não fizemos muitas faltas em comparação com o adversário, e a Champ, duas assistências, e Lutero Saudovelli teve a nota mais alta do jogo, 9.0. Então, como podem ver, tivemos sempre a confundir o adversário, nunca com as mesmas táticas desde o início ao fim, tivemos sempre a alterar, a jogar pelas laterais, a jogar pelo meio, a jogar curto, a jogar misto, contra-ataque ligado, contra-ataque desligado, sobe jogador, desce jogador, muito bem mesmo da nossa equipa. Aqui na Liga dos Campeões estamos bem, temos garantido a passagem, portanto continuamos sem derrotas aqui na Liga, galera. A nossa equipa está a voar, galera. 45 golos marcados, 5 golos feridos, melhor ataque, melhor defesa do campeonato mais uma vez. Mieschamp, artilheiro total, 19 golos. Galera, espero que vocês tenham gostado do jogo. Espero que vocês até à próxima. Deixem a vossa joinha, subscrevam-se. Um grande abraço e fui!